Olá, crianças! Olá, famílias! Agora, para a nossa segunda atividade, nós vamos pegar lá dos materiais que a Tia Aline separou para vocês, tá bom? Nós vamos precisar desta folha aqui, que nós temos a letrinha U, tá bom? Nós vamos fazer esta atividade agora. Vamos lá? Para a segunda atividade, nós vamos realizar esta atividade da vogal U, tá bom? Esta folha vai estar indo hoje junto com os materiais que a Tia Aline separou para vocês, tá bom? Primeiro, nós vamos passar o nosso dedinho na vogal U. Desce, voltinha e sobe, tá bom? Daí, nós vamos pegar o pacotinho com tinta e vamos fazer um furo bem pequenininho aqui nesta lateral, tá bom? E vamos colocar um pouquinho em um potinho ou em alguma tampa, tá bom? Vamos pegar o potinho, vamos molhar o nosso dedinho e vamos pintar a letra U. Nós vamos pintar descendo. Lembram da musiquinha? Vamos escrever a letra U. Desce, voltinha, sobe. Muito bem, nós vamos fazer este movimento para colorir a vogal U, tá bom? A voltinha da letra U. Vamos subir. Quando vocês terminarem esta atividade, mandem uma foto para a Tia Aline ver, tá bom? Eu vou ficar muito feliz em receber uma foto da atividade pronta de vocês. Depois que nós terminarmos a nossa atividade de pintar a vogal U, nós vamos colorir a nossa uva, né? Porque a uva, ela começa com a vogal U, né? Nós vamos colorir ela bem bonito, tá bom? Nós temos a uva roxa, né? E também temos a uva verde, né? Então vocês podem pintar da cor que vocês quiserem, né? Eu estou pintando da cor roxa. Muito bem. Que cor que é a folha da uva? Verde, né? Então vamos pintar da cor verde. Muito bem, esta é a minha atividade. Eu contornei a vogal U pintando com tinta, fazendo este movimento. Desce, voltinha, sobe, tá bom? E eu colori a minha uva. Agora a Tia Aline vai esperar uma foto da atividade de vocês, tá bom? Um beijo e até amanhã!